Vitor, manda a Tamara saber quem é e entrevista ele. Thank you.
procedimento agora para a gente sair de casa? Para a gente seguir enquanto tem essa escolha. E deixar anotar tudo aquilo que a gente vai levar. Mas mesmo assim você pode acabar esquecendo. Tem que ser igual na aviação. Tem que ser igual na aviação, os caras anotam tudo. Quando eu passei na ponte, o barco aqui deu um palmo. Não, pra vir é mais fácil que pra voltar. Gracias.